Nego. Oi. Você falou que tá chegando, já tá no computador. Ah, graças a Deus. Curumim tá chegando. Enfim. Tá chegando? É, seu Curumim tá chegando. Que legal, bacana que eu não aguento mais tentar falar o inglês aqui não. Vamos lá, vamos ver aquele vagabundo. Será que ele tá chegando aí? Ele tá subindo já? Tá. Será que eu trouxe minhas fungas, minhas tintas, será, hein? Eu vi ele postando ontem, eu creio que sim. Ah, meu telefone não tá pegando direito, né? O telefone tá meio ruim, então... Vamos ver se... Não. É que chegou mesmo, as botas batendo na porta aí, ó. Ah, chegou. Eita, tá com saudade desse safadinho. Fala, nego. Não é possível. É, a família tá filmando também? Tô filmando. Beleza, irmão? Saudade você, assim, cara. Blogueirinha lá. Aqui, ó. Ó, por que eu vim? Eita. Lá de casa, aqui, ó. Olha isso. Gente. Everbags do Everton, que agora tá em parceria com a BBM, vai produzir tudo, uma linha especial da BBM pra gente. Everbag no ombro. Vai, cara, tem um monte de coisa sua aí que eu trouxe. Opa. A Drof mandou suplementos pra você. Ah, deixa eu tirar essa minha mala do ombro. Deixa eu pôr a minha aqui. A Drof mandou meus negócios. A Drof mandou suplemento pra você. A Drof. O Hermes também mandou. Mostra aí o que o Hermes, que tem do Hermes primeiro, depois a gente. Olha só o material. Dá uma ligada no material. Olha a qualidade disso aqui, cara. Olha aqui, isso aqui pô, quando o zíper não. Pra não estourar o zíper. Principalmente pra mim aqui em Miami, hein? Olha só. 3 sungas, 4 sungas. Sim, pera aí. A tinta. A tinta também tá aqui também pra deixar o mais, né? Pretinho! Coradinho! Deixar você mais pretinho! Aí tá as sungas aí, né? Vou poder escolher. Ele falou pra mim que ia mandar uma sunga especialmente pra poder fazer as minhas pinturas. Essa aqui, ó, é aquela sunga que o Hermes postou, do Nego, que eu mostrei pra vocês antes de vir pra cá. Essa aqui, ó, que tava lá. Vermelhinha com... Glitter. Te falar, não, tudo bem. E agora, também, a maior empresa de suplemento... Brasil não, né? Do mundo! World! É isso aí. A Gro mandou, ó. Agora, o que, que é esse negócio verde aí, nego? Então. US Custom. Pois ou seja, eu cheguei com... Whey da Growth com Aminopower. O Amino Powder da Growth, me pararam, e aí o cara abriu, olha isso, parece que é propaganda o que eu vou fazer, mas não é, galera. Sério mesmo, os caras... Abriram, nego, aqui ó, tá aqui ó, examinado pelo border. É, porque eles colocaram esse aqui. É, o cara abriu, tá até soltando. O que o cara... Olha que coisa bacana, os caras me trataram muito bem, ó. Abriu o Amino aqui ó, eu peguei ontem na casa do Toguro, o pessoal viu pegando. Sim, na casa do Toguro, olha aqui ó. O amino aberto, eles abriram o amino e abriram o whey e colocaram isso aqui. O que, que aconteceu? O cara abriu esse saco, ele foi, perguntou, você tá trazendo café? Eu falei, não. Aí ele abriu minha mala e falou, ah, pô, whey. Eu falei, é whey. Ele abriu o whey, olha que coisa. Ele sentiu o cheiro e falou assim, da onde é esse whey? Eu falei, é brasileiro, é da empresa Growth, patrocinadora do Alex dos Anjos, que é um atleta. Aí ele... Mas que cheiro delicioso. Aí o cara começou a ler e ele pediu pra eu traduzir pra ele. Aí eu falei que era de sorvete de creme. Tô parecendo marqueteiro, mas é verdade, cara. Eu falei assim, é sorvete de creme. Cara, o negão era desse tamanho. Eita. Sem sacanagem, ele botou... Ah, não. Ele não fez isso. Juro pra você, ele tava de luva. Ele tava de luva. Sim. Ele botou o defensor. Oh, man! Nice! Very good! E eu olhando pro negão assim, ó. Aí ele olhou. Aí eu senti que ele ia pedir pra deixar. E eu falei, se ele pedir, ferrou, né? Já pensou se ele pede, você ia ficar sem, nego. Mas pelo menos, né? Já tô fazendo mas propaganda. Mas eu ia, se ele pedir, eu ia falar não. Tão fazendo a propaganda da Gronta. É, eita, pois é. Aí se ele pedisse, eu ia falar não. Não tem como. Não dá, né? Não, posso? Não, pode, não. Sim, senhor. Ah, não, mas ele não pediu. Ele só falou que era muito bom, muito gostoso. Então é isso, tá aqui, ó. Examinado. Seu whey da Growth, examinado pelo departamento americano.
Aí, na Border Patrol. Tá vendo, né, gente? Tá, ó, confiança tá aqui. Até aqui foi aprovado. Até aqui, até no Border Patrol foi aprovado. A Growth, aprovadíssima, tá vendo? Uma grande empresa de suplemento. E o amino também, né? Então tá aqui, ó. Se esquecesse de jeito nenhum, sim, que é o seu amino powder aqui pra você. Beleza. Se é prepara. Isso aí. A Growth, ó, mandando rapidamente suplemento pra Alex dos Anjos aqui em Miami, hein? Agora depois vamos fazer um shakezinho e tomar, né? Porque nós temos que treinar hoje ainda, né? Pois é, vamos treinar. Agora, quem acompanhou aí no Instagram sabe o trabalho que deu pra eu trazer isso aqui. O bruxo me fez ir na casa dele, que é interplanetário. O cara mora longe demais, né? Falei pra você. Ô, nego, você foi na casa dele. Fala aí. Eu fui duas, nós fomos duas vezes lá, Fabiana. Meu, é muito longe. Você anda, roda e não chega. Passa o campo do Corinthians. Passa o campo de todo mundo. Até do Guarani já dava pra passar. Passa em Campinas. E quando você chega na casa dele? Então, você não sabe qual é? Porque tem 35 casas dele. O cara é dono da rua inteira. Aí você... Eu perguntei. Onde é que é a casa do Toguro? É aquela ali embaixo. Aí eu fui naquela embaixo. Aí tinha uma, duas, três do outro lado da rua. O cara é dono da rua. Aí você aperta a campainha. Demora quase meia hora pra poder atender, né? Foi o que aconteceu. É, não é? Que lá de fora ninguém me atendia. Eu apertei umas quatro vezes a campainha. Como é que é? Repete a campainha. Aí logo já saiu alguém lá. Vai ser sonoplasta agora? Vai trabalhar com sonoplastia você? Por quê? Mas é isso aí, pessoal. Então, ó. É isso aí. Logo no site da BBM, os produtos novos aí vão ser lançados, bolsas da Everbag, como é o nome do rapaz? Everton. Então tá aqui também, tem do outro lado aqui, ó. Olha aqui, ó. A Muscle Strong também, né? Representando o Júnior, um abraço pra você. Abraço, Júnior. E não se esqueçam de se inscrever no canal da Growth. E também no nosso canal da BBM, deixem comentários, deixem perguntas lá, estaremos respondendo para vocês com o maior prazer. E acompanhem também a grande trajetória do Alex, estaremos respondendo para vocês com o maior prazer. E acompanhem também a grande trajetória do Christian Figueiredo, vai competir agora no Muscle Contest. Muscle Contest na primeira semana de agosto, se eu não me engano 3 ou 4, 4 ou 5, mas a gente passa para vocês, primeira semana de agosto. Christian Figueiredo em Las Vegas, no Olímpia Amador. E provavelmente também em Londres, no Olímpia Amador em Londres. O menino tá sinistro, hein? Pelo que o Ciro esperava, o que ele ia ver. Não esperava mesmo. Não esperava, ele foi com a cabeça totalmente diferente, pensando, vai estar assim. Mas foi surpreendido demais, pela forma que ele tá. Então aguardem esse mutante, esse grande guerreiro, esse prodígio. Esse é o verdadeiro prodígio da BBM, o Christian Figueiredo. É isso aí, pessoal. Já sabe, YouTube. BBM Channel no YouTube. Assim que o Alex chegar, Rude Boy, Alex dos Anjos, Dr. Mário Matiati, Christian Figueiredo, Senhora dos Anjos, Sabine Abidelk e toda a equipe. Viviane Torres. Viviane Torres com Diogo Ramel. Diogo Ramel, nosso assistente de preparação física que está no Brasil, fazendo um trabalho excelente com Christian Figueiredo, né? Dr. Mário Matiati está lá também. Joãozinho, João Paulo também tá lá conosco. Isso. Então, canal do YouTube, BBM Channel, não se esqueçam, valeu? E já, mais coisas aqui gravando com... Alex dos Anjos, o off-season vai ser pesado. Grande abraço, galera, valeu! Nego, você vai comprar o quê? Ah, eu não sei, tô montado um docinho, então uma coquinha, vai bem, vai. Não, mas como é que compra aí? Acho que é ficha, eu acho, não é? Ficha, nego, é moeda ali, ó, põe ali, ó. Moeda, é ficha. É moeda ou nota? Mas é ficha ou dinheiro, Zé Ruela, olha? Ué, mas você não sabe mexer? Mas não, perguntando pra você. Eu não sei também não, chama o Ciro. Você nunca viu essas máquinas no Brasil, não tem isso aqui? Não, não tem. Será que é dinheiro, será? Põe aqui, tá o formato. Aqui, ó. Põe a moeda, cadê a moeda? Uma nota, não, moeda não tem moeda, eu acho. Tem moeda. E ficha, você tem? Ciro, cadê o Ciro? Ah, mas tudo você vai chamar o Ciro também? Ah, mas tem uma hora que vai ter que ir. Tem que se virar também, marido. Peraí que ele já chega, né? Te ajuda. Oh, louvado seja Deus. Verdade, o que você tá fazendo aí? Isso aqui é uma coca, Zé. Tô com vontade de tomar coca. Põe o dinheiro aí, pô. Mas não tem dinheiro aqui não. Não é moeda isso aqui? Você tá de sacanagem. Não é moeda? Ah, e aí, Sururu? Moeda ou ficha? Você tá aqui apostando? Você acha que é só apertar
vai e sai? Você acha que é assim que funciona? É assim, igual... Igual o Toguro, o frango pronto até... Da mala dele? O que você quer? A Coca Zero. Ó, aí. Aí ele vai cuspir, quer ver que desgraçado? Não, sentou. São quantas? Ali, 57. Bom. Então eu tenho que apertar aquilo ali, ó. Sim, já foi. Aperta o 31 agora, ó. Toca 31. 31. Aí ela vai sair lá. Só que essa ali. Você vai querer? Não, queria nada, mas deixa uma coisa, amor. Não. O cara precisa de mim pra pegar uma Coca-Cola. Ah, meu, o negócio. Como é que ele viveu sem mim esse tempo todo? É, mas esse dia foi. Foi tenso. Ah, o dia do frango, então, o dia do frango foi. Qual do frango? Eu fui comprar o frango no mercado. Aqui. Nossa, o que, que foi aquilo que você fez? Um quilo? Um quilo? Chicken. De chicken. Chicken. Aí aquela ali foi comprar manteiga, né? Mandou pra mim. Só que a manteiga daqui é só de galão, não é? E aí? Aí não tinha, o cara falou, não tem. Mas e aí? Não, levou o queijo. Que já passa de doido. E ela achou que era manteiga. Cheese. E aí, família? Eu trouxe, é bom ter gosto de queijo. Ah, queijo normalmente tem gosto de queijo. Né? É óbvio, né? Ó. Ô, Ciro, foi. Pensei que você ia vir sozinho pra Miami, uai. Ué, mas eu vim, nego. Não, meu, outra pessoa com você. Não. Ó o Rude ali, ó. Ô, Rude boy. Fala com ele. Ei. Caramba. E aí, Rude? E aí? Aí. Ó o tamanho da. Ó. Ó o beijo, Rude. Conhecendo o peixe aqui na balança. Ciro! Ciro! Macaco branco! Como é que é o beijo do macaco branco? Ciro! Ô, Rudy! Ô, não sabia que você tinha irmão gêmeo de Angola! Caramba, é igual! Ah, irmão gêmeo igualzinho, ó! Então o cabelinho, ó, pra cima! Olha o cabelinho, olha lá, ó! Parece aquele. Parece um chachim, meu! Olha lá, ó! Parece um chachim! Ai! Não vale nada! É! E eu vim aqui, ó, fiz de novo, tô tomando pela terceira vez, meus macronutrientes tá tudo programado. Yeah. Gucci gang, spend 5 racks on these double rings, yeah, they look to hate. Mad because I'm probably getting paid, double feet to spend that money on some babe. And I need deals, promise I'm better giving it real. When these singles start dropping, I'm giving you every feel. Your wounds will be getting healed, some music giving you chills. And every rap motherfucker getting killed. No bullshit, pulling every angle and sucking this little bullpen. Hey, man.